Quinto dia de ensaio. Quinto, né? Não sei. Eu não queria estar aqui hoje. Olha o arrependimento de ter marcado. Quem que deu essa ideia de disputar a Joinville, velho? Ele mesmo, o Vini. Aí marca o ensaio de manhã, o cara ensaia à noite e vem aqui assim, ó. Viaja 17 horas de dia no carro sem dormir, vai pro ensaio do carnaval, dorme na casa dos outros e vem pra cá. Quase virado. E amanhã tem mais. Vai sair de madrugada hoje. E amanhã tem que sair o quê? De manhã. De manhã. De... Eu tô suave. O problema é o Vini. Aí, ó. Virado. Tudo isso pra quê? Não sei. Não tem motivo nenhum. Thiago falou assim, vamos, por que a gente não marcou só pra treinar? A gente não ia. Mano. A gente não ia. A gente só tava vindo porque já pagou... R$30 na inscrição. Se não tivesse pagado a inscrição, a gente já teria cancelado já. É isso. Meu Deus. Quinto ou sexto, quarto dia hoje. O editor. É. Coloca o dia do ensaio hoje. É o dia 19 do 4, 10 e 18. O ensaio tá marcado para as 9. Então, como aí. Sempre. No horário. No horário. E o Bidu tá onde? Fumando. Caralho, muita. Aí, o Bidu aqui, ó. E aí, mais um dia de ensaio. Mais um dia. Hoje a gente finalization. Hoje acaba, será? Pergunta pra ver se ele montou solo. Montou solo? Vocês vão ver. Thiago, tô passando. Eu montei. Tá rascunhado aqui, ó. Mas eu pensei. O Vini nem pensou no que fazer no solo. Mas é vlog, ó. Com a mágica da edição, olha os solos prontos. Tchau. Isso aí tá bem, né? Aí corta pra vocês dormindo. E aí, só. Estamos vendo aqui o vídeo da Gi. Da Mia. E ali na salinha que acontece. Oi, Mia. Esse é nosso vlog. Vlog? O processo da competição. Que a gente só vai postar se a gente ganhar ou se a gente perder em último. Ah, então já ganhou. Ó, a minha única confiante desse vlog. Nem vi, mas já ganhou. Todo mundo fala o contrário. Nem vai. Esse é o. Há 11 anos atrás. 11 anos atrás. Nem vou pôr aqui porque vocês assistam depois. Se não vai dar direitos autorais, eu quero dinheiro, monetização. Foda-se vocês. Olha o Frank. E aí, bora ensaiar ou não? Tá. Nossa, vai ficar gritando? Olha lá. Bora ensaiar, Bidu? Vamos. Conectado. Aqui, ó. Armadura, joelheira. Importante, né? E o seu joelho? Tá melhor. Tá quase recuperando 100%, mas aí ontem fiz um Muay Thai. Aí então voltou pra estacar zero. É, vamos ver como tá. Nosso companheiro de ensaio. Tá com vergonha? Você não trouxe joelheira? Não. Contrato. Puta que isso. Pare, molhou? Molhou. Agora? Não vou receber. Vai ter que imprimir outro. Nossa, que buçanha, velho. Olha o que você colocou. Aqui, tinha uma água secreta aqui, mano. Água secreta. Nossa, cu. Achei que você tinha esquecido a geleira, né? Trouxe? Lógico que, ó. Preparado, né? Que caramba. Aí, caramba. Aí você não fica imaginando. Aí, ó. Um chaval de bruxa isso aí, mano. Mas é seu? Hã? É seu esse? Ah. É outro lado aqui, pô. QRP. Aí, ó. Rastafari! Parece um abajur, mano. E uma... Quero nascer. E o chão, pum. Cabeça. Caramba. Caramba. Últimas semanas de ensaio. Hoje é terça-feira. Teremos mais um ensaio amanhã, quarta-feira. E já gravaremos o vídeo quinta-feira. Porque lembrando, temos que mandar o vídeo primeiro para a pré-seleção. E aí... E aí hoje vamos limpar, enquanto o Vini tá ali, ó.
Tá aí, se o Vini não fez o solo dele pra ajudar. Eu tá nunca aí, prometi que eu ia fazer a tema. O menino falou assim, ó. Eu não lembro o que que era, mas vou dar um exemplo de alguma coisa. Ele falou assim, eu sabia que dá pra fazer um computador em casa? Eu falei, sério, ele? É só ter uns bagulho. Assim, qualquer coisa. Qualquer... Dá pra fazer uma bomba nuclear se você tiver uns bagulho. Dá pra fazer um avião se tiver os materiais. A gente cai pra balsa ou não? Não, porque eu queria mesmo acentuar pulo e caixa, bem sequinho. Pum, pum, cá, pum, pum, pum. Então, sem efeitos a mais, só nesse começo aí. Né? E aqui tem mão? Quando cai? Não, não. Vamos definir onde ela vai? Ó, se a gente colocar ela encostada, ela não balança. Entendeu? 5, 6, 7, 8. Não balança. Não balança não. Não balançou. 5, 6, 7, 8. Aí depois o que é? Isso. Aqui. A mão assim. Você gosta dessa mão, né? É. Então só tem uma vez. Não, ele gosta dessa mão aqui. É. Assim. É, não perna. Então, como essa perna? Porque eu fiz três vezes aqui, na verdade. É, tá. Vamos definir essa mão aqui também, ó. É, esticada? Não, dobradinha. É, isso que eu ia falar. Bom, o chão, o K, a perna ela não dá o primeiro chute, ela só sai do chão. O K. É. Faca. Uma geleira dessa aqui, ó. Conhece aí. Não dá pra usar as mãos pra legal. Dá pra usar uma palavra só. O Vini tá chorando aí. Ah, caralho. É ruim essa. Isso é ruim. Isso aí é boa. Olha aqui. Olha, ó, ó. É melhor não usar. É. Olha aqui, ó. Isso aqui é de vôlei, ó. Tem um buraco bem no erro. Isso aqui é de vôlei, ó. Calma aí. É feio. Mas... tem que usar calça larga. Ah, é muito feio, né? Nem embaixo da calça larga, porque mesmo embaixo da calça larga fica meio que o... Não aparece não. Ah, não. Na minha larga. Nessa posição aí, não aparece. Se não, assim... Em pé não aparece mesmo. Né? Prefiro... A gente vai fazer com a mão também, será que é bom? Pum, pum. Pra dar um... Ou vai deixar tipo... Puxando a perna, dá um detalhe. Ou vai deixar aberto? Vai, com a mão. E com a mão, só que menos. Menos. Só com a cabeça. Assim. Adrenalina assim. Esse movimento, assim, se você pensar no coice só, ele já vai meio que mexer seu corpo. Sua mão, né? Você tá aqui. Em vez de pensar que eu tenho que deslocar esse joelho, sabe o movimento? Se você fizer forte esse chute, ele já vai meio que te desequilibrar pra lá, entendeu? Então pensa mesmo só nisso. Bum, bum, bum. Pode manter a mão aqui. Ou não? Bum, bum. Tá. E... Você erra, você deu uma mola. Deu uma mola. Lembra do Junão lá? O Junão, quando ele é errado, ele tinha umas molas também. O Junão, um dia ele falou: não, tô com o joelho ruim, tava o dia inteiro com o joelho ruim. Aí uma hora ele tava parado assim, Thiaguinho, parado. Ele fez assim: o que foi isso, Junão? Meu joelho. Não.
boca! Nossa, botei a boca no chão. A boca no chão? Nossa! Caralho, velho! Nossa, ainda bem que não cortou. Cortou não. Nossa! Nossa, tava bonito, velho. Nossa, tava certinho, certinho. Esse daqui é mó bonito. Calma. Calma o quê, cara? Aqui eu começo pela frente, né? Ah, mas eu não vou lembrar o que que você faz, Thiago. Nem você, nem você lembra essa parte. É, mano, vou ter que lembrar dos outros. Pô, dá muita raiva quando você tá na beira do palco, se concentrar, você treinou 3 meses, chega uma pessoa. Onde que eu sou? Normalmente essa pessoa era um Bila, velho. Eu tinha um amigo nosso que quando a gente dançava na Labirintos, ele ficava puto, velho. Quando a gente chegava pra entrar, o Bila já fazia um monte de perguntas. Aí teve umas vezes que, mano, a gente ia entrar, e esse nosso amigo Edinho, ele já saía de perto do Bila. Ele ficava assim, ó, e eu vou ficar perto do Bila. E daí, mano, ele acerta e eu errava. Você caiu antes, né? Caiu antes. Mas acho que até lá, até... Até ali foi. Agora é uma dúvida que surgiu na hora que eu ia fazer. Quando a gente vai fazer os swipes, a gente ativa o corpo quando ele começa a falar, ou a mão tem que estar lá quando ele começa a falar? Tipo assim, ó, porque a gente também não... A gente vai dizer assim, ó, Yuma. Ou é, you, sabe? É que é meio difícil de acertar. É, nossa, eu tô meio na, tipo assim... Eu tô esperando a falar e fazendo. Eu tô esperando... Fazendo swipes bem rápido. Se é mais fácil assim pra pegar, então eu espero começar a falar. Ou não sei se é tempo da gente decorar como começa também, né? Ou eu posso colocar um chimbalzinho lá. Mas você tá conseguindo falar errado, hein? Mas depois não é ver. Esse aí foi o melhor, passando. Encerrado, quinto dia. Olha pra cá, hein, menino. Caralho, por que você deixa até ali? Pra saber se tá enquadrado. Porque às vezes não dá pra saber. Nossa, mas você não sabe ver o negócio. Mas às vezes eu tô assim, ó. Cara, mas daí você não vai. É que foi assim, às vezes, ó. Aí você tá cortando. Tem que estar bem enquadradinho. A minha mente tá dividida, juro, velho. Que eu tô olhando pra lente pra escutar a atenção na tela. Pra Pra falar que acabou, acabou. Pra falar que acabou. Acabou o quinto dia. Encerramos, amanhã tem mais. E amanhã a gente tem que encerrar tudo. Gente, por favor, ó, amanhã. Sei lá, vamos fazer assim, ó. Já que meu braço tá doendo. Se eu tiver zoado, velho. E amanhã é o dia pra finalizar, hein? Mas eu vou dormir bem. 2 horas. Bebido, sexto dia amanhã. Quase no final. E gravação quinta-feira. Amanhã é o dia da verdade, a gente vai ver a coreografia campeã. Pela primeira vez inteira, feita na pegada. E é isso. Vocês vão ver agora com a mágica da edição. Não, daí vai cortar, vai postar em outro vídeo. Então vocês vão ver um trechinho agora com a mágica da edição. Não. Olha só, ó, quem tá vendo na gravação faz assim, ó. Fez uma boa, acabou. Faz uma só, né? Já não vai ser o Bidu, eu acho. Que vai pegar o detalhezinho da técnica aí do... Mas ele sabe, será? Acho que sabe, né? Quem é jurado? Quem vai avaliar os vídeos? É. Ah, então é só... Tá bom, só pra passar. Depois, pro... Nossa, ele ficou muito mais fácil pra ir pra Joinville. Por quê? Que já tá tudo pronto. É, ué. É, essa ideia é pronto. Tem que ser assim. Então... Muito mais fácil. Só que daí a gente vai fazer a limpeza real. Limpeza de efeitos. Quem faz a limpeza de efeitos não é nem eu, era o Vini. Amanhã eu vou estar sem sono. Não, vou estar com sono. Foda-se a limpeza. Limpeza deixa pra próxima. Finalizado, quinto dia, até amanhã. 26 de abril. Corta. 26 de abril, amanhã. Pô, o negócio até hoje, o negócio do contrato, cara. Por isso que eu tô... Contrato. Vai ser esse rabo. Enfim, também não precisa estar no vlog isso aqui. Eu vou comentar. Corta!